cores cinza para estar com medo. Cabe-vos uma, até seco já. Ainda vai. Deixa que te entre, é? Tá. Não. Kaut kur ir augšā, man tu lēs pa labi. Vai cik tālu? Ļoti labi. Tu esi pirmā visā? Jā. Ai. Kur? Otru. Jā. You know what I've been with the D-R-E.